Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos música ao vivo com Eduardo Pita. Também você fica por dentro do último concerto da série oficial da OSPA. E começamos falando do Festival de Jazz de Pelotas. A organização do evento estima que cerca de 12 mil pessoas passaram pelo festival. Durante 3 dias, o Centro Histórico de Pelotas respirou música. A terceira edição do Pelotas Jazz Festival lotou o Teatro Guarani e a Rua do Jazz, com grandes encontros. O Trio Corrente se apresentou no festival um dia depois de receber a notícia que ganhou o Grammy de Melhor Álbum de Jazz Latino. Quatorze shows e 6 workshops gratuitos animaram Pelotas e encheram a cidade de música. Hermeto Pascoal encerrou o festival com um espetáculo que tornou a plateia protagonista do show. E amanhã acontece o primeiro encontro de conselhos municipais de políticas culturais do Rio Grande do Sul. O evento vai discutir o papel dos conselhos no cenário cultural e também possibilidades de políticas públicas no setor. Eu converso agora com Neidmar Roger Charão Alves, presidente do Conselho Estadual de Cultura. Tudo bem, Neidmar? Tudo bem, Nilton. Um prazer enorme. Qual é o papel dos conselhos municipais de cultura em traçar as políticas culturais de uma região? Pois é. Eu acho que, em primeiro lugar, dizer que, por muito tempo, os conselhos de cultura no nosso país, no nosso estado, nos municípios, eram formados por notáveis, né? Ou depois por especialistas, né? E hoje, a partir do Sistema Nacional, o Sistema Estadual de Cultura, em reconhecimento à diversidade cultural, os conselhos e os conselheiros, eles têm que seguir essa premissa, né? De estar incorporados nesse universo da diversidade cultural. E, portanto, o papel desses novos conselheiros, ou desse grupo que passa a integrar os conselhos de cultura, é o de, na sua comunidade, visualizar essas manifestações culturais que extrapolam o limite da arte, né? Visto o movimento quilombola, indígenas, religiões afro-brasileiras, né? E tratar com o mesmo equilíbrio, né? as políticas, né, que o município possa estar desenvolvendo, relacionando-se e transversalizando com a sua sociedade. Que temas vão ser discutidos neste evento? Nós temos, em primeiro lugar, dizer que é um dia de trabalho que nós consideramos muito rico, né, porque nós teremos a participação do Ministério da Cultura, da Secretaria de Estado, através da Diretoria de Economia da Cultura. Vamos tratar na manhã ainda sobre o marco regulatório da sociedade civil organizada, um momento importante de discutir esse tema, né, visto esse debate no Congresso Nacional sobre a... Enfim, sobre esse decreto presidencial de respeitar a vontade popular e a participação popular. Um painel sobre cultura viva. E à tarde nós teremos 3 grupos de trabalho que vão focar exatamente essa perspectiva que eu acabei de colocar, né? Quer dizer, o trabalho, já que os conselhos são paritários, né, deve ser 50% eleito pela sociedade civil e 50% indicado pelo governo municipal. Qual o papel de cada um desses entes, né, em que ponto eles devem colidir nas relações, né, e qual é a tarefa de cada uma dessas representações. Você tem uma ideia de quantas pessoas vão participar desse evento? Olha, uma das vontades, Nilton, inclusive, de fazer esse reconhecimento, né? Como tu bem disseste, é o primeiro encontro, né? E nós estamos, desde o ano passado, produzindo esse evento, né? Temos a perspectiva de termos um público de, no mínimo, 150 pessoas, né? Representação, porque nós solicitamos às prefeituras, aos municípios, que nos enviasse um representante da sociedade civil e um representante da gestão, para que pudéssemos conversar, então, com os dois grupos que formam os conselhos, né? Então, essa é a expectativa, de que tenhamos em torno de 150, 200 pessoas na UBRA amanhã, durante o dia de trabalho
que acontece esse primeiro encontro de conselhos municipais. E depois que vocês levantam essas propostas, como é que se dá o diálogo, então, com as prefeituras, com o governo do estado, com o governo federal, na medida que o sistema do cultural hoje, ele está totalmente interligado? É, sem dúvida. Isso é muito importante. Talvez seja o marco de realização de um projeto cultural estadual. O Rio Grande do Sul levou bastante tempo a aderir ao sistema, né, do sistema nacional e do Plano Nacional de Cultura, mas nós temos, ao final da tarde, esses grupos terão mediadores e relatores, nós vamos construir uma carta, né, ao final do encontro, todos a partir das inscrições que são feitas no site web da universidade, todas as informações estarão ali, nós teremos então uma rede de comunicação aberta a partir desse primeiro encontro e já escalamos no mês de março no município de Gramado, estamos tratando lá com a prefeitura, com a secretária da Cultura, Michele Scariotti, a realização de um segundo encontro que vai analisar então os avanços que aconteceram até lá e traremos também parte dos gestores públicos e o novo governo para que possamos fazer um primeiro diálogo a respeito da continuidade de um projeto que esse sistema nacional e estadual vem pondo em prática e que devemos mantê-lo, né? Então, a nossa vontade é de conversar com os conselhos municipais para que eles compreendam, né, a importância deles na relação que estamos constituindo de força, né, da atividade cultural no Rio Grande do Sul e a sua manutenção. Edmar, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Sucesso aí no encontro que acontece amanhã. Muito obrigado, um prazer. E o último concerto da série oficial de 2014 da OSPA acontece hoje às 20h30 da noite no Teatro São Pedro. A apresentação traz convidados argentinos. A Orquestra Sinfônica de Porto Alegre encerra sua temporada de concertos oficiais do ano sob a regência de Manfredo Schmidt. Mas a OSPA ainda faz apresentações especiais na capital e no interior. O maestro destacou a diversidade das peças executadas durante 2014 e que também marca a noite. Se busca sempre essa questão do equilíbrio, né? De conseguir trazer ao público não só aquele repertório que é totalmente consagrado, mas também de obras que sejam novas para o público e que elas possam começar a apreciar através dos nossos concertos. A ideia é essa, né? De trazer três diferentes estilos num único concerto, começando de uma maneira bem clássica, né? Com o concerto tríplice do Beethoven. Depois uma peça que nunca foi apresentada aqui em Porto Alegre, que é o interlúdio sinfônico da obra Redemption, do compositor francês César Franck. E encerrando com toda a brasilianidade do César, do Guerra Peixe, com a suíte pernambucana. Ele que, além de ter sido um excelente músico, foi uma pessoa que se dedicou muito à pesquisa da música folclórica brasileira, em especial a música de Pernambuco, onde ele permaneceu durante 3 anos. Instrumentistas do Trio Clássico de Buenos Aires, elogiados pela crítica especializada e pelo público na Argentina, se apresentam juntos pela primeira vez no país. Eles executam com a orquestra o concerto triplo para violino, violoncelo e piano de Beethoven, que abre a noite. Esta música de Beethoven é muito particular, porque não creio que seja o único concerto para 3 instrumentos que um compositor clássico compôs. Creo que hay algo de Martinú por ahí, pero ya es más moderno. En cambio, esta obra, que es para 3 instrumentos, es como pieza única y muy hermosa. Decir que es el rey de la música y el principio del romanticismo es no decir prácticamente nada, porque para mí uno de los compositores preferidos, no solamente porque tiene concierto también para violín, muy lindo, bello, pero esta música es muy linda y la verdad que no creo equivocarme, mi madre, que no era música, tenía el disco que yo estuve escuchando desde chiquito, justamente del triple concierto. Es una obra tan impactante y tan importante que da pena de que haya escrito solo un concierto para trío. Es realmente una lástima. Y el tema es que los que tenemos trío estable, como nosotros que hace 10 años ya, tenemos este concierto. Y
Também durante o concerto serão feitas imagens para um documentário sobre a vida do primeiro flautista da OSPA, o Klaus Volkmann. O filme vai ser exibido com audiodescrição e legendas. E na noite desta segunda-feira foi divulgado o resultado do Prêmio Açorianos de Literatura. A obra Adega Imaginária, de Armindo Trevisan, foi escolhida o livro do ano entre os vencedores de todas as categorias. A lista completa você confere na página do Estação Cultura no Facebook. E amanhã, no Teatro São Pedro, acontece o espetáculo Kilt, realizado pelo Grupo Dram e a Companhia Persona, em que textos de diferentes autores vão ser encenados. Robertson Frizeiro assina duas das peças e vai nos falar agora sobre esta montagem. Tudo bem, Robertson? Tudo ótimo. Vamos começar falando sobre a história do Grupo Dram. Quanto tempo já aí de estrada? O Dram já tem 7 anos de existência. Surgiu como uma oficina de dramaturgia e hoje ele é um núcleo de pesquisas dramatúrgicas dentro do Teatro São Pedro. E de que maneira acontecem os encontros de vocês? São escritores, pessoas interessadas em produzir textos dramáticos? Em 2014, o grupo teve uma mudança significativa no esquema de trabalho. Antes trabalhávamos só os dramaturgos. E a partir de 2014, o grupo Personas, que é uma companhia teatral jovem que está surgindo em Porto Alegre, começou a trabalhar junto conosco. Então, hoje, os dramaturgos escrevem os textos e, nas mesmas reuniões, os atores já começam a trabalhar aquele texto de maneira cênica, o que é uma riqueza enorme para nós sabermos se o texto funciona ou não já em cena. Dentro da história do grupo está o lançamento desse livro aqui, Teatro com Graça, porque a Graça Nunes, professora, que foi professora do Departamento de Arte Dramática da UFRGS, né, coordena o grupo, não é? Sim. O Teatro com Graça é um livro que surgiu em 2012, né, para marcar a nossa produção. E agora, no início de 2015, em março, nós lançamos o segundo volume do Teatro com Graça já. E foi muito curioso quando nós lançamos o primeiro volume, porque o lançamento nos permitiu descobrir que se publica pouquíssima dramaturgia no Brasil, e esse era um dos raros livros com peças pequenas, peças curtas, né? Então teve uma grande repercussão esse livro, e em 2015 estamos lançando o próximo. A gente tem algumas imagens, né, umas fotografias do ensaio do espetáculo que acontece amanhã no Teatro São Pedro. Quais são os temas das peças? Olha, como o próprio título do espetáculo diz, Quilt, né, é uma grande coxa de retalhos. Nós temos desde dramas muito intensos até a comédia mais rasgada. Cada um dos 5 autores tem o seu estilo próprio e é um espetáculo muito interessante. A Graça Nunes, como uma excelente encenadora, costurou esses textos todos. Tem a coreografia da Carlota Albuquerque. Então, assim, estamos em boas mãos como dramaturgos com esses textos em cena. São peças de que dramaturgos? São dos 5 participantes do grupo, né? Eu, Robertson Frizeiro, Dedé Ribeiro, Renato Mendonça, Estela Bento e Monique Revion. A partir de agora, qual vai ser então a dinâmica que vai prosseguir o drama? Bom, nós continuamos ano que vem com esse trabalho, né? Novos projetos também? Novos projetos de dramaturgia, pelo menos de 2 em 2 meses nós fazemos uma leitura dramática no Teatro São Pedro. Como nós temos esse grande apoio do São Pedro, todas as atividades são gratuitas, inclusive o espetáculo de amanhã é gratuito também, é por ordem de chegada, convidamos a todos a partir das 20 horas amanhã. E é um espetáculo único também amanhã, né? Vai ser a única encenação desses textos, né? O espetáculo só acontece amanhã. Você conhece então alguma experiência semelhante que aconteça no país em relação ao Dram? Nós temos entrado em contato com alguns grupos de dramaturgos, mas não com essa intensidade e não com essa possibilidade de trabalhar com os atores no próprio momento de debate dos textos, né? Robertson Frizeiro, obrigado pela tua participação aqui. Lembrando que o espetáculo do Grupo Dram acontece amanhã, 8 horas da noite, no Teatro São Pedro. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e na volta tem música ao vivo com Eduardo Pita. É um instante só.
ela não quer dançar o samba e na gafieira não quer requebrar. O que que eu vou fazer se no forró também não dá? É só no batistaca que ela quer ficar. Pode parar, o que que há? Arte contemporânea, teatro, cinema e jazz experimental, boutique, vernissagem, maquiagem facial, tudo que tiver selo internacional. É que eu sou brasileiro, faço samba de break, não sou rockstar. Tenho compromisso com a cultura popular, é esse enredo que eu vou ficar. Questão de identidade é valorizar a raiz brasileira, saber que essa moda não é passageira, é fundamental para o compositor. É Jack Johnson, Nora Jones, Brad Pitt, Madeleine Perrot. Aí ferrou, que desespero, quanto nome estrangeiro aí me enrolou. Fui pra internet, resolvi o meu Chevette num iPod trocar. É de lascar, quem sabe agora um Noé, um Pixinguinha, ela vai gostar. É. Qualquer brazuca inteligente vai gostar. Ela não quer dançar o samba e na gafieira não quer quebrar. O que que eu vou fazer se no forró também não dá? É só no batistaca que ela quer ficar. Pode parar, o que que há? Arte contemporânea, teatro, cinema e jazz experimental, boutique, vernissagem, maquiagem facial, tudo que tiver selo internacional. Mas eu sou brasileiro, faço samba de break, não sou rockstar. Tenho compromisso com a cultura popular, é nesse enredo que eu vou ficar. Questão de identidade é valorizar a raiz brasileira, saber que essa moda não é passageira, é fundamental para o compositor. É Jack Johnson, Nora Jones, Brad Pitt, Madeleine Perrot. Aí ferrou, que desespero, quanto nome estrangeiro aí me enrolou. Fui pra internet, resolvi o meu Chevette num iPod trocar. É de lascar, quem sabe agora, se o Noé ou Pixinguinha, ela vai gostar. Tô aprendendo na internet a cantar. E o músico Eduardo Pita está lançando um novo trabalho, é o seu primeiro álbum individual, que se chama Pra Relaxar, e você começou com essa música que se chama Questão de Identidade. Qual é a identidade desse teu trabalho? Então, Newton, porque prazer estar aqui contigo. Tem uma brincadeira toda, tem uma brincadeira aí. Eu fui me interessando pela música e me profissionalizando nisso ali pelo ano 2000 e pouco, e comecei a ficar vidrado na cultura brasileira. Não ouvia em casa isso. Meus pais, na época que eu me dei por gente, escutavam música italiana, alguma coisa, já tinham ouvido MPB, mas tinham os discos, mas já não estavam mais escutando. Escutavam muito clássico, música italiana. E eu ouvindo pela rádio, também muita influência estrangeira. Tive minha banda de garagem quando menino, mas foi com 16 anos que eu peguei o cavaquinho e aquilo mudou a minha vida. E então esse disco, essa música Questão de Identidade, brinca com isso mesmo, nela tem essa brincadeira que eu tive como norte na minha carreira. Tenho valorizar a nossa cultura, que eu acho que quando se fala em educação, quando se fala em crescimento do país, acho que tem a ver o que se faz aqui na TVE, o que se faz na Rádio Cultura, valorizar uma cultura que é nossa, que eu acho que cada um
que quanto mais brasileiros estiverem em dia e envolvidos nessa nossa cultura, mais crescimento a gente pode conseguir buscar. E a minha música, naturalmente, ela tem essa bandeira. Eduardo, o teu disco já tá rolando, né? Isso, a gente está lançando ele, já está na venda online. O pessoal pode adquirir pela internet. São todas músicas suas? São autorias minhas, né, com parceiros, muitos parceiros, que têm em comum comigo esse gosto pela brasilidade. E o disco vai para as lojas, vai devagarinho aqui em Porto Alegre primeiro, mas na internet ele já está. A gente vai lançar hoje um videoclipe também dessa música, que é já a primeira faixa do DVD, vai aparecer no YouTube. Olha que legal. Mas vamos para a próxima música, então? Vamos sim. Se eu encontrar. Se eu encontrar um amor, toda essa água vou beber, nada num mar de prazer, trocar carinhos com ela, me entregar, Bariançou. E cuidar dela como cuido uma flor. Se ela me chama uma vez, não vou só uma, vou mais duas ou três. Vou abrir todo o jogo, eu sei, guarda-roupa novo, perfume. Vou dizer que sou do samba, mas isso é difícil mudar. Fazer essa linda entender que não tem com que se preocupar. Se eu encontrar um amor, toda essa água vou beber, nadar num mar de prazer, trocar carinhos com ela, me entregar, body and soul. E cuidar dela como cuido uma flor. Se ela me chama uma vez, não vou só uma, vou mais duas ou três. Vou abrir todo o jogo, eu sei, guarda-roupa novo, perfume. Vou dizer que sou do samba, mas isso é difícil mudar. Fazer essa linda entender que não tem com que se preocupar. O show do Eduardo Pita acontece hoje à noite no projeto Sons da Cidade. Ele se apresenta junto com a Vanessa Longoni, que esteve ontem aqui na Estação Cultura, a partir das 8 horas, Teatro Renascença, Avenida Érico Veríssimo, 307. Eduardo, muito obrigado pela tua participação aqui. E a gente, é claro, vai encerrar com mais um pouco de Eduardo Pita. E para encerrar... Paim Cuspiu, uma música que a Vanessa gravou no disco dela, Vanessa Longoni, me deu muita alegria. A história de uma menina que falou: papai, muito comum no interior do Brasil, eu vou até ali brincar com as crianças e com as outras crianças. O pai fez assim: se voltar o cuspe tiver secado, vai apanhar. Aí a gente escreveu pra ela assim: pai cuspiu, secou, eu não voltei. Fui passear no bambuzal, ver saci rodar na areia, ver saci rodar na areia. Saí de casa, disse, voltava cedo, confesso, deu um medo quando o pai pigarreou. No vendaval, vi carapuça vermelha, vi vento lambendo a terra pra poeira levantar. E vinha chuva, e vinha tempo das águas, ia molhar a calçada pra eu poder me ademorar.
Eu dei azar, pois estio não cessou. Chuva não veio, cuspide, meu pai secou. Pai cuspiu, secou, eu não voltei. Fui passear lá no bambuzal, ver saci rodar na areia, ver saci rodar. Saci rodar na areia, vê saci rodar. Tomei foi surra de cipó de cajarana. Perna doeu pra mais de uma semana. Mas compensa, compensa toda a dor pra ver o saci rodar no abraço do meu amor. Rodou, rodou, rodou no abraço do meu amor. Rodou, rodou.